O trem passou e nem viu, doido. Ali, ele ali. Não, mas tem umas coisinhas lá, mas pra quem tá sem colete e placa, né, mano? Tá valendo mais a pena entrar lá no outro mapa, né? Não, mas outro mapa é um nosso cego danado, eu não sei não, não dá ali, gente. Já foi lá? Algumas vezes, só que arrastado, né? Acompanhando a galera, sabe? É doido, nosso cego ali, muita coisa. Se você perde dos caras pra achar ele de novo, chances, né? Infantaria inimigo! Bote aqui. Tô contigo. Bora com forte então. Aqui ó. Forte inimigo. Bora se adiantar ali no forte que dá bom. Ultra 1, a ameaça inimiga é moderada perto de você. Peguei também. Combatente inimigo aqui. Plantando mina! Precisa de alto calibre? A mochila média aqui, ó. Coisa boa aqui. A atividade aumentou na área. Atenção total. Tem suprimentos aqui. De duas placas aqui, né, velho? Cafeia. Tô levando tiro aqui. Ai, papai. Ajuda aí. Só vou fazer missão lá embaixo no subterrâneo. Ah, agora tu quer, né? Agora já tá cheio. Ah, não dá? Então tá, beleza. Tem que ser já. Eu fico esperando, de repente passa uma alma caridosa. Eu vou esperar. Nossa senhora. Aí, drone bomba. O que aconteceu, drone bomba? O seu esquadrão tá espalhado. Ficar junto ao vento. Cadê teu time? Eu tô só. É outro squad. Tá ali, ó. Tem mais luta pela frente. Eu não vou deixar você morrer aqui. Ops. Tá ali ainda, caralho. Tá baixadinho no matinho ali. Perguntaram pra mim. É um negócio. A bala tá pegando. É o teu time aí vindo aqui, né, seu safado? O cara me dá uma injeção na bunda aí, né? Que é isso? É o que temos para hoje, viu, chá? Na bundinha não, cara. Opa. Essa aí sentiu na alma. É, soldado. Pega ele. Ah, arma boa do indivíduo aqui. Tem coisa das boas aqui. Por favor. Tem reforços inimigos chegando. Outra plaqueta segurada. Você tá sendo rastreado pelos inimigos. Fica de olho. Ó, vem, pega a placa aqui, ó. placa no chão. Placa aqui, ó. Vambora, bora, seguindo. Não me deixe só. Bora, pessoal, bora. Ultra 1, a atividade está aumentando na sua área. Se prepara. Tá lá no outro lado. Tem um carro ali atrás, não precisa juntar com eles não, eles estão aqui. É player? Não, mas esse carro não tá funcionando não. Tá, mas tá não. Então bora. Carro marcado! O esquadrão tá espalhado. Ultra 1 encarregado falando. Fante ativo. Estação de compra aqui. Tem uma bolsa de dois coletâneos. Valeu. Bora procurar player. Tem reforços inimigos chegando. Já estamos em 6, brother. Vai meter bala agora. Ultra 1, atenção. A ameaça inimiga é grande na aula. Se prepara. Já estamos em 6. Outro carro aqui, ó. Português, português, nós vamos em seis. Já estamos com seis não. O cara ficou. Aê, Batuque! Se garantiu, doido! Plantão domina! Vamos descer pra ficar com a na próxima, bora, Prince! Ô, Batuque, boa, bicho! Bem visto esse. Eu vim lá do outro lado nesse carro branco, que é o mais rápido que tinha. Esse é rápido, hein? Chegar tanto, velho. Eu quero ver que você vem algum jogador aí pra me matar. Eu matei 3 já ali atrás. Eu acho. Pô, minhas missões não terminam nunca, viu? Caralho. Armando o missão, a extração da HQ agora. É muito rápido. Aí, ó, revive pra vocês aí, ó. Ó, valeu. Os caras vieram, doido. É. Dá vontade de descer pra matar lá, ó. Tá fácil. Bora. Quem vai? Agora não dá. Não, deu tempo não. Alguns dizem que eu só falei que não dá mais tempo, viu? Achei coisa boa aqui. Ih, tem coisa boa aqui.